Botafogo, tocando com ele. Olha o que o Gabriel Yano fez, hein? Meu Deus do céu. Passou direto. Na descida, vem o Atlético, cruzamento por baixo. Tentativa do Emerson. Buscou a infiltração do... Tentou uma bola para o lado. Tentou fazer a proteção. Com o Dione, ele ajeitou para o pé esquerdo. Chegou! Fazendo o corte. De cabeça na direção da grande área, a condição é boa. Olha a chance do Ferroviário, a finalização se estica todo. Gabriel Yano salva. Adilson Bahia, dentro da área, bateu pro meio, olha a chance. A zaga aparece para afastar a perda. Agora é a vez do Altos tentar o contra-ataque. Erro na saída, o Botafogo recupera. Zagueiro pela direita. Nessa lista de passes, Gabriel Yano. Vai valorizando. Jogando com o homem a mais. Felipe Menezes. Gabriel Yano. O Botafogo vem com tudo de fora. Experimentou uma tentativa. O Sávio perdeu. Melhor para o Sport. O passe à frente para Sander. Chega primeiro. Na antecipação. Fazendo o corte. Gabriel Yano. Parece por ali o Sábio, preferiu mais à frente. Primeiros movimentos de bola rolando. Bola na frente aí, erra também o passe. Encontrando aqui no toque de calcanhar. Chega! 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 Chega